Estes são os meus outros passarinhos. Mais lindos. Tá, tá, tá. E o outro? Este é mais rebelde. Piu, piu. Ah, meu pequenino. Meu pequenino, lindo, lindo. Ah. Tens papa. Ah. Tens papinha. Olá, tata! Oh, fofinho! Lindo! Lindo! Eu já acabou. Como podem ver, voltei à minha casa. Meu lar, doce lar. Já estava com saudade disto. Fiz só este vídeo para vos mostrar que já voltei a casa. E que já não estou em tomar. É só uma semaninha, mas já é bom. Estava cheio de saudades do meu papagaio. Já não foi assim. Há 3 semanas não vim à casa. Mas pronto. A minha irmã vai-se embora. Vai trabalhar para fora de Portugal. Então tive mesmo que vir este fim de semana. Aproveitei que também era da Páscoa e que não dava a trabalhar. Bem.